Cara, vai subir que vai acertar o rim da moleca. Mas bate. Olha, olha. Ó, 40, 50, um minuto que eles dão pra... É muito tempo, cara. Nossa, tem seis caras do outro lado, meu Deus do céu. Opa. E a Fianne, o Lucas também joga de 12, não? É noob ou não? Joga, pô. Joga pra também. Caramba. É 12, então beleza. Dezeira, também. Não, tem que ser noob, porra. É que eu tô desfrutando do jogo, né? Eu já tô iniciando o jogo com uma kill, velho. Como assim? Querendo jogar com outras armas. Como eu já tô iniciando. Eu levei. Eu nasci uma agora e já levei uma kill. Eu tô. Porra, é essa, velho? Porra, Dice, caralho, meu. Os inimigos atacaram primeiro. Tanto que a Dice vai ter que. Corrida, Dice! Por favor! O nosso lado está ganhando. Nossa, os caras tudo ali, velho. Tudo camperando ali. Puta que pariu. Agora que a gente se inicia com uma def, cara. Que loucura, cara. Que coisa absurda. Olha lá, o caperzão, ó. Meu porra, Deus. Porra, ai, esse mapa é meio bosta, cara. Tô... Jogando granada! Esse cara me deu um tiro. O nosso lado está ganhando. Esquecendo que eu tô de médico, velho. Tô nem. O inimigo está ganhando. Aqui. Você não... O nosso lado está ganhando. Porra, cara. Espera aí que eu te revivo. Tem cara bem ali, cuidado. Valeu. O nosso lado está ganhando. O sentinela vai nascer, hein? Tessa, garoto. Tem cara lá perto dele. É lá ali embaixo, né? Embaixo. Sem munição! Recarregando! Um kit sentinela está disponível perto da sua localização. Nossa! Pega aí, pega aí, pega aí. Peguei, porra. Yes. Peguei dois caras descendo aqui, então já. Tá de boa. Tô sem vida, você faz a fé. Gabriel, me revive! Me dá vida, que diga! Aonde? Se tu puder nascer em mim. Pera aí que eu tô te procurando. Tô aqui embaixo. Cadê, velho? Pera aí. Tem muito cara ali, velho. Muito cara.
aqui. Eita porra, vem muita granada, moleque, você é louco? Morreu, Cifre? Não, tô vivo, pode nascer em mim. Mas não dá pra nascer, agora dá. Porque tem cara vindo aí, hein? Peguei. Deixa eu ver. Peguei. Deixa eu matar, deixa eu matar, deixa eu matar. Aí. Matou? Valeu. Matei. Dá um lifezinho aí. Life, life, Gabriel, life, Gabriel. Onde, onde? Aqui, aqui. Valeu, mano. Matei o cara, ele deu respawn em um outro, o amigo deu respawn em cima dele. Ai, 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 caralho. Ai, ai. Cara que vem aí, hein. Vai lá, pô. Achei da... Tô ficando sem bala já, essa porra. Uma merda aqui. Se eu tivesse falado antes, eu teria aqui na... Uma granada. Meu Deus. Ui, merda. Peraí, você fica vivo aí. Deixa eu nascer com você. Boa. Ei, soldado. Porra, queimado. Tá precisando de Tessa, bala ainda? Tessa, nasce. Tô sim. Tá. Voltei. Reviveu. Reviveu. Tem que ser com isso aí. Vai, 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 vai. Não, mata aí, mata aí, Cif. Cara aí na porta aí. Eita, granada. Tô nessa vida aí. Vou jogar um pouquinho de suporte. Ó, aqui ó, desse lado aqui, Cif, aqui desse lado aqui, ó. O inimigo está ganhando. O nosso lado está ganhando. Esse cara aqui quer matar a noiva. Toca. Gás. Corre. Me dá vida. Inclusive, vida também. Esse aqui é sucesso. Morri. Vai, dá. Joga a vida aí, pô. Cara, essa arma de suporte é uma bosta, velho. Que isso? Os caras vão vir aqui, Zip. Aqui, ó. Entrou. O cara tá indo aí, Zip. O cara subiu aí, pô. Cadê o Willow que eu não consigo dar revive aqui? O cara vem aí. Tem. O cara tá doido. O cara tá louco, moleque. Vocês estão de sentinela? Não. Sim, eu tava cuidando do Sinfo. Ele tá de sentinela que os caras que tá louco pra me matar ele. Eu tô reabastecendo ele no... na munição e o Lucas tá dando vida pra ele. Aí sim. Eita.
Viu os caras aí, hein? Tá cheio de gente aí, tá cheio de gente aí. Ele vai dar a vitória pra nós, sentinela aí. Vai, pô. Vai, porque os caras é burro, eles estão indo atrás do Bilu, eles estão enfurnados lá dentro, eles sabem que nós estamos aqui, estamos guardando eles, estão enfurnados lá. Tem cara aí, Azul? Não. Procurando aqui. Peguei o último ainda. Valeu, Biluz. É nóis. Foi bom. Isso sim foi um squad, mano. Porra, foi um squad. Team player sensacional, cara. Foi foda, foi foda. Você tá me emocionando. Nossa, nem olha. Cadê de 6? Olha só, que gostoso. 21 reabastecimento e o Azuri pontos de pelotão 1350. Toma, demônio. 24-4. GG. GG, mano. GG.